Última sessão do ano na Câmara de Vereadores vai analisar o orçamento do município de Itapema. Vereador Xepa pede mais atenção para a Rua 450. Semana também de homenagens na Câmara de Vereadores. E o passaporte de vacina proibido em Itapema. Olá, seja muito bem-vindo a mais um Jornal da Câmara de Itapema. E hoje a gente veio aqui na Meia Praia até para mostrar também um pouquinho para vocês como é que está a nossa praia, né? Já recebendo um grande número de turistas, porque está começando a nossa temporada de verão, né? E a Câmara de Vereadores, como também faz parte da comunidade, né, fez questão de mostrar um pouquinho também aqui no nosso Jornal da Câmara. Vamos falar de informação então, porque a última sessão do ano marca uma votação importante, que é a votação do orçamento do município de Itapema. Dá só uma olhada. Passou pela primeira votação a LOA 2022. A Lei do Orçamento Anual rege todos os gastos da Prefeitura Municipal para o ano seguinte. A LOA 2022 traz uma previsão de arrecadação de 380 milhões pela Prefeitura de Itapema, um crescimento de 25% em relação a esse ano. A lei orçamentária é o instrumento legal que determina a aplicação de todos os recursos do município. Nela, o gestor público municipal especifica onde e quanto a prefeitura investirá em cada uma das esferas da administração pública municipal, seja na saúde, educação ou infraestrutura. Na primeira votação, 6 emendas foram aprovadas e o secretário da Casa, Juliano de Oliveira, nos explica melhor o conteúdo das emendas. Os vereadores entenderam por bem fazer algumas alterações no orçamento. Então, essas alterações consistem em mudanças. O vereador Lei, por exemplo, garantiu os programas habitacionais que estavam previstos para esse ano e não foram concluídos, não foram possibilitados de ser feitos. Então, ele garante para o ano que vem. O vereador Adriano acrescenta um pouco de valores ali dentro do centro odontológico, que é a área dele, né? Ele é dentista, então acrescentou um valor ali. O vereador Xepa, preocupado com repasse para as entidades de assistência social, jogou mais um pouquinho de valor ali dentro também, mais 500 mil. Duas emendas são com relação às emendas impositivas, então permitindo que os vereadores remanejem alguma coisa ali dentro do orçamento, de forma impositiva, que o executivo vai ter então que executar durante a legislatura, durante o período todo do ano que vem. Essas são as emendas principais. São 6 mais uma emenda verbal apresentada pelo vereador Léo a pedido do próprio Poder Executivo. Nessa terça, dia 21, além de ter a segunda votação da LOA, a noite fica marcada por ser a última sessão do ano. Acompanhe a sessão ao vivo pelas nossas redes sociais ou presencialmente no plenário da Câmara. A região da Rua 450, no bairro Morretes, tem chamado muito a atenção das autoridades e exigido também ações de parte do município. O vereador Xepa está preocupado com essa situação e pediu na Câmara mais atenção para os moradores daquela região. A comunidade da 450 tem muitas famílias. O grupo é unido e busca visibilidade perante a sociedade. O vereador Xepa está sempre em contato com as famílias que residem ali, buscando formas de trazer mais qualidade de vida para a comunidade. Em visita, o vereador percebeu que o local possui muitas áreas públicas que podem ser utilizadas para a construção de estabelecimentos de saúde, ensino e lazer, proporcionando uma melhora significativa para a vivência das famílias e ainda desafogando postos de saúde e creches dos bairros próximos. Ele indicou que a prefeitura estude o local para implantação de estruturas em prol da comunidade da 450. Conversando com os moradores, solicitamos um parquinho, uma praça, uma unidade de saúde, porque é um bairro que vem crescendo muito. Hoje tem mais de 600 famílias, então acredito que tem mais de 1.500 pessoas lá, e você passa lá, as crianças estão brincando no meio da rua, estão brincando no meio do mato, então nada mais justo do que dar o mínimo de dignidade para aquelas pessoas, né? Uma praça, um parquinho, que eu tenho certeza que vai estar sempre lotado, porque no inverno a gente tem aqui vários parquinhos na orla da praia e fica sempre vazio, então lá na comunidade da 450... tem muitas crianças que vão aproveitar muito. O senhor já foi atrás da prefeita, foi na prefeitura para ver se tem condições de ser feito esse projeto?
Sim, inclusive já conversei com alguns deputados para solicitar emenda para esse projeto. E ontem mesmo conversei com a prefeita Nilza, na qual demonstrou muita boa vontade e disse que juntos nós vamos conseguir fazer esse parquinho, essa praça lá na comunidade. Essa semana também teve homenagens na Câmara de Vereadores. Uma senhora aqui da cidade fez uma grande doação para a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais e recebeu o reconhecimento dos vereadores aqui da cidade. A noite de 7 de dezembro foi de agradecimento e emoção para os usuários da APAE de Itapema. O vereador Ney Davan e o vereador João da Farmácia homenagearam a senhora Ingrécia Terezinha Rossetti com a moção de aplausos e reconhecimento pelo ato de amor à APAE com uma doação de R$500 mil. No plenário, usuários da APAE acompanharam a homenagem e prepararam um recado especial e emocionante para ela. A senhora Ingrécia utilizou o plenário para agradecer e contar o que motivou a sua doação. Eu agradeço a todas as homenagens, as palmas, a recepção, e doei isso aí com muito prazer, porque eu tive dois filhos perfeitos, sem nenhum problema. Aí eu lembrei que de ajudar alguém que mais precisa. Me sinto muito feliz por isto. Vereador Ney Davan nos fala da admiração que tem por ela e também nos conta sobre novos recursos adquiridos recentemente para a APAE. Essa moção ela veio numa conversa junto com o presidente, né, que não seria justo deixar de homenagear uma pessoa onde ela doou R$500 mil para a APAE, R$500 mil. Então, numa conversa que a gente teve, inclusive no gabinete, junto com o gabinete do vereador João, né, a gente achou por melhor fazer uma homenagem para ela, fazendo essa moção, porque para deixar marcado no dia de hoje, né, uma pessoa tirar do próprio bolso R$500 mil e doar para a APAE é ter muito amor ao próximo. Né? E durante a sessão, durante a homenagem, o senhor falou também de outras doações para a APAE. Então, gostaria que você falasse um pouquinho sobre isso. A APAE esse ano está tendo assim, um grande ano, né, de conquista. A prefeita, junto ao deputado federal, Darcy de Matos, doaram um ônibus já para a APAE no começo do ano. Né? Até estive junto lá, inclusive, fazendo a entrega. E também, numa conversa que eu tive com o presidente, a própria prefeita, no dia da entrega, também se comprometeu a fazer uma casa nova para poder acolher mais pessoas, né, para diminuir a fila de espera da APAE. Inclusive, eu, o vereador Juan, o vereador Jaiso, junto com o deputado Mocelinha, a gente tentou com um pedido de uma emenda de R$350 mil, onde ela vai ser entregue no começo do ano que vem para comprar um ônibus adaptado maior, junto com o que tem, para poder dar mais conforto e dar mais qualidade de vida para aquelas crianças, aquelas pessoas que utilizam a APAE. Outro homenageado da noite foi o diretor do Departamento Municipal de Trânsito, Juarez Ferreira, que recebeu das mãos do vereador Juan Bach a moção de reconhecimento por todo o serviço prestado a Itapema por 17 anos como policial militar e agora há 5 anos à frente do Departamento Municipal de Trânsito. Tem uma grande polêmica no Brasil hoje a respeito da exigência do passaporte de vacina da Covid-19 para você ter acesso a uma série de lugares. Aqui em Itapema, os vereadores fizeram um projeto de lei e resolveram proibir a exigência do passaporte de vacina. Acompanhe. Quando o assunto é comprovar a vacinação contra a Covid-19, as opiniões se dividem. Mas o fato é que alguns lugares exigem essa certificação. Em Itapema, o vereador Léo Cordeiro lançou o projeto de lei 137 de 2021, que trata da proibição da exigência de apresentação do cartão de vacinação contra a Covid-19 para acesso a locais públicos ou privados do município. E antes de mais nada, quero deixar bem claro, como já deixei na tribuna hoje, que o vereador Léo Cordeiro é totalmente favorável à vacina. Toda a minha família está vacinada, fiz campanha com os amigos, levei amigos para vacinar. Mas, ao mesmo tempo, nós precisamos respeitar as questões individuais de cada um. Isso é constitucional, está lá no artigo 5º, as liberdades individuais. E eu vejo dessa forma, a pessoa tem que poder escolher se ela quer vacinar ou não. E em caso negativo, ela não pode ser punida por isso. Proibida de entrar em alguns estabelecimentos, em alguns locais e até correndo o risco de perder o emprego, como nós já vimos algumas questões de estados aí. Então nós sabíamos que era um projeto que
poderia ser polêmico. E hoje, então, tivemos a aprovação, esperamos que isso se torne lei. Mas lembrando que o vereador Léo Cordeiro é totalmente favorável à vacina e vamos nos vacinar aí, pessoal, mas vamos respeitar a individualidade e as liberdades de cada um aí. A Câmara de Vereadores lançou uma enquete no site do Legislativo questionando a população sobre a exigência da apresentação do cartão de vacinação contra a Covid. 73% dos participantes votou a favor da proibição. O projeto de lei foi aprovado por maioria dos votos. E falando em Covid-19, também tem uma preocupação muito grande com o tratamento das sequelas causadas pelo vírus da Covid-19, o coronavírus. Aqui em Itapema também, então, os vereadores pediram que seja garantido o atendimento para as pessoas que precisam fazer esse tratamento pós-Covid. A pandemia da Covid-19 trouxe muitas preocupações para toda a população. Segundo o Ministério da Saúde, é possível dividir as consequências da pandemia em 4 ondas. A primeira se refere à sobrecarga imediata sobre os sistemas de saúde. A segunda está associada à diminuição de recursos na área de saúde para o cuidado de outras condições clínicas. A terceira tem relação com o impacto da interrupção nos cuidados de saúde de várias doenças crônicas. E a quarta inclui o aumento de transtornos mentais e do trauma psicológico provocados diretamente pela infecção ou por seus desdobramentos secundários. E esse aumento dos transtornos mentais preocupa porque muitos municípios não têm estrutura para esse acompanhamento psicológico. Para garantir o acesso ao tratamento de pessoas que apresentem transtornos de estresse pós-traumático, depressão, ansiedade, pânico e tendências suicidas em decorrência da pandemia, o vereador Alexandre Schepa, por meio do projeto de lei 126 de 2021, cria o Programa Ambulatorial de Saúde Mental Pós-Covid. Essa situação de Covid, infelizmente, aumentou muito o número de casos de pessoas com depressão. E também temos os dados que o Brasil é o país mais ansioso da América Latina. Então, vai ajudar muito, não só no acolhimento, mas no atendimento, tanto psicológico como psiquiátrico, para essas pessoas. O projeto foi aprovado por unanimidade pelos vereadores e agora aguarda a sanção da Prefeitura. Bom, e com essa imagem bonita aqui da Meia Praia, a gente se despede desse Jornal da Câmara, que é o penúltimo Jornal da Câmara no ano de 2021. Mas se você quiser mais informação a respeito da Câmara de Vereadores de Itapema, é só continuar ligado conosco por meio do Rede Câmara. Yeah.